Supermercado Zunite, é alegria de viver. Seu fim de ano é de festa no Lunite. Você economiza e concorre a 5 TVs, 5 DVDs e 3 carros zero quilômetro. A maior variedade de produtos de qualidade, ao menor preço, sempre com ofertas e bom atendimento. O Lunite é tudo de bom. Nestas festas de fim de ano, você concorre a 5 TVs, 5 DVDs e 3 carros zero quilômetro no Lunite. Supermercados Lunite, o amigo da comunidade.